Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo. Tudo bom com vocês? Espero que esteja tudo ótimo, tudo azul, tudo mil maravilha. Hoje eu vim trazer uma diquinha rápida, diquinha de costura, de como que a gente faz quilt, tá? Usando a nossa máquina caseira. Essa daqui eu tô usando a máquina Yojin Genio Plus, mas essa forma serve para qualquer máquina, tá? Caseira que você tenha. Pode ser da Singer, pode ser da Janome, pode ser a Brother, pode ser a todas que você tiver aí, dá pra fazer, tá, gente? Ela é bem simples. Até naquelas de pedal dá pra fazer. A peça de quilt é essa daqui, tá? Então você encontra em loja de onde vende aviamento ou em loja onde vende máquina de costura, tá? Então você encontra facinho isso aqui, tá? Agora eu não sei quanto tá custando, mas eu acho que eu paguei na época, acho que eu paguei uns R$ 18, tá? Tem dois modelos. Mas a função é a mesma, tá? Tem esse aqui que ele é de ferrinho aqui, tá? Eu já coloquei. E tem esse aqui que é de plástico, tá? Pra você colocar, você tira o pezinho, o colocador tudo aqui, tá? Deixa eu achar aqui, peraí. Ó, a gente tira ele todo, né? Que fica aqui, que é aquele pezinho onde você encaixa o pezinho, né? Que é a sapatilha, né? Aí você tira ele todo e coloca ele no lugar, tá? Então não tem segredo. Pra você fazer, você vai deixar ele na letra A, tá? Que você vai costurar em linha reta, tá? A largura do ponto você deixa normal, né? Que a largura aqui no caso, a da Eugene, você deixa na bolinha, que é entre o 3 e o 2. E o comprimento você deixa no zero, porque é você que vai movimentar o tecido, tá? Não precisa pôr nada para esconder o dentinho, porque ela já fica certinho, tá? Bom, então colocou tudo, deixou na reta, o comprimento do ponto no zero, tá? Você vai pegar o seu tecido ou o que você vai fazer e vai colocar ele aqui. Deixa eu dar uma ajeitada aqui para dar para vocês verem direitinho. Ó, acertei aqui meu tecido, tá? Deixa já uma ponta passando para dar para você puxar e aí você vai abaixar o calcador, tá? E aí você vem e vai costurar normal, só que é você que vai desenhar. Você pode fazer essa, você pode fazer esse, você pode fazer reto, você pode fazer. O desenho é você quem faz, tá? Aí você liga a máquina e manda para brasa. Gente, depois que você pega o jeito, o negocinho aqui vai, tá? Deixa eu ver se. Aí vamos supor, você tá aqui, você pode virar o desenho, tá? Você pode virar o tecido pra. Mostrar pra vocês ele pertinho. Ó, e a nossa coxa tá quase pronta, tá? Aí você vem fazendo ele.
você cortar a linha. Aí, deixa eu mostrar pra vocês. Então, eu fiz tudo meio aleatório, eu não fiz assim todo bem certinho, ó. Não sei se... Acho que desse lado, acho que dá até pra ver um pouquinho melhor, ó. Eu fui fazendo um Z, tá? Só pra segurar. Mas, logicamente, que você pode desenhar e fazer até mais bonitinho, tá? Porque como eu vou bordar, então não vai nem aparecer, tá? Então, é dessa maneira que faz quilt com essa pecinha. E dá até pra bordar, se caso você quer bordar ponto cheio, também dá pra usar ela. Tá bom, gente? Então, essa foi uma diquinha pra você que quer ir fazer algum trabalhinho assim com quilt, vai ficar super legal, tá bom? Então, um beijo, e se você gostou, não esquece de deixar aquele joinha básico, daquela força básica pra nós, e se inscrever no canal, ativar o sininho, seguir nas redes sociais, e é nós na fita, tá bom? Vira e mexe, sempre eu trago uma diquinha aí pra vocês, tá? Beijo, tchau!